Eu acho que não vai sair a nossa voz. Porque a Debussy está tomando conta do mundo. Vou botar só. Isso me dá um pouco de coragem. Ok? Um pouco de coragem. Para viver esses dias meio emperrados, entre o meio afim, meio assim. Fica bem aqui. Vem cuidar de mim. Vamos ter um filho? Não. Vamos ter 2 filhos? Não. Ir ao parque, discutir Caetano, planejar bobagens e morrer de rir. Isso aí tudo bem. Agora ter 2 filhos, Cícero, não dá. Uma coisa interessante. Na internet, dizem que quando eu procurei o desumidificador... Absorvente. É absorvente de umidade. Aí tinha umas... Não sei como chama isso, mas... Como é que chamam os artefatos espirituais? Tem um nome pra... Não é simpatia, não é patuar. Isso. Eu ia falar badulac. Meu Deus. Mas tinha lá umas receitas disso que tinha exatamente as coisas que absorvem umidade. Aí eu estava que é sal, giz e carvão. Tinha várias coisas com isso, não foi em um site só. Aí o caralho, tipo, como... Fala. Tá pra mim agora? É você que tá falando. Tipo, Desembucha, homem. eu fiquei imaginando como De Deus. essas coisas estão pareadas. Tipo, de onde é que surgiu que essas coisas, esses materiais, carvão, sal, são descarregadores de ambiente, sabe? Tipo, absorvedores de más energias. Aí eu fiquei imaginando, falando até com minha mãe, tipo, talvez um ambiente que estava cheio de mofo, aí por coincidência tinha carvão no dia, aí viram que, sabe, tipo, diminuiu. Oh. E tudo isso é significado como carregado, né? Porque um ambiente que está carregado, você Só sente com esse ar denso, isso morno, exatamente. e pesado, e você... Só meu acredita em Deus? Acredito. Acredito. Estavam falando hoje lá no aniversário do meu avô. Olha, a ciência, a medicina evolui, mas quem diz a hora de nascer, a hora de morrer, ele É Deus. Mas E evolui progressivamente o saber médico. Evolui. a gente vê a apresentação de vento. De que? Debussy. Paruga do gata, cutucado. Paruga do gado, dago, dugo, dago. Dagu, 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 tum, tanta. Tura, tudo, dudu, danta. Paruga do gada, gadanta. Danta, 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 danta. Foi uma coisa meio clássica hoje, né? Hoje foi Foi um evento burguês falar de arte. que nos contemplou, né? Porque a nossa realidade é essa. E é difícil achar aqui em Salvador, nesse lugar, eventos que nos contemplem, né? Nos conta. Clarinha. Sim, Rorô. Eu consigo sentir os batidos do seu coração, que é meu. Aos últimos de Debussy, que fez essa música pra você. Claro. Clarinha Delume. Ah, meu Pai eterno, celestial. Quem fala isso é minha mãe, por isso que eu amo. Minha mãe fala, Ai, meu meu Pai Deus. celestial. Interjeição dela, aí eu peguei. Apesar de eu não acreditar em... Cacete. Desgraça. Pera aí. Não é isso, não. É quando, tipo, tem um negócio de uma respiração, sei lá que porra, que é bem mal, aí ela passa por aqui. Você já sentiu isso? Ela Parece dá que tá uma- enfiando uma faca aqui. Horrível. Às vezes é peido. Mas ela tá aqui, não tá ainda. Tá aqui. Não tá na boca. Como diria Juju, dentro de mim, tá aqui. Dentro de... Você já viu o vídeo? Vai de copinho? Do coletor? Já. Que ela fica no final.
dentro de mim. É, Tá aqui. Aí no final ela fica dentro de mim aí calma. e caio. Tá vendo? Homens pegam e não morrem. Porque uma das discussões foi essa, tipo, quando a Leila comprou, a gente tava no carro, vindo pra faculdade, eu, Hanna, Leila, Mariazinha. Aí a gente tava falando disso, aí a Leila falou, Lipe vai pegar lá, não sei o que, lá na mão da menina que tá vendendo, não sei o que. Aí a Hanna falou, cara, Lipe vai pegar. Aí ela, gente, qual é o problema? Ela não, esquisita, tipo, vai lá, amor, pegar meu coletor menstrual. Aí Leila, oh meu Deus. Aí ela falou isso, aí a gente teve uma conversa meio tensa sobre cheiros de pintos. E Mariazinha assim, como assim, cheiros? Ai, gente, Mariazinha é uma pessoa maravilhosa. Eu adoro aquela menina, puta que pariu. Porque, tipo, ela não fala, ela não recrimina a gente quando a gente fala algumas coisas. Mas ela, tipo, ela não recrimina, mas ela se mantém distante, mas curiosa ao mesmo tempo. E ela não, tipo, os comentários dela não são de crente que fica recriminando, mas também, enfim, isso aí eu tô devagando. Emerson falou uma frase muito boa sobre o devagando, eu vou botar no vídeo. Grande nariz. Eu odeio meu nariz. Não odeio ele, não. Já cheguei a odiar. Agora eu tô de bem com ele, mas ele também não é o melhor nariz do mundo. Porque, né? Deus me deu gostoso demais. Ele, no nariz ele falou, não. O que eu tô falando, Rodrigo? Se gravou até agora, eu acho bom. Se não gravou também, valeu a pena. Tinha uma coisa, nossos inscritos. Nossos inscritos, ouçam Ian Tirsen ou Ian Tirsen, ou foda-se. Ouçam Debussy, minha música especificamente. Sejam felizes nessa sexta-feira chuvosa. Beijos de luz no coraçãozinho lindo de cada um de vocês.